Lava sexy! Vídeozão aí pra vocês, mano. Já explode dentro do like aí, tá beleza? E tamo chegando, tamo chegando. Tô louco, tio. Como é que tá o negócio que tá inflamado, pai? Tá inflamado, tá inflamado, tá inflamado. Tamo aqui fora. Tamo aqui fora, o evento tá acontecendo lá dentro e tal. Galera de São Félix, tamo junto, galera. Olha aí. Lá vem. Ei, eu fui ontem lá, viu? Ei, na hora que eu cheguei, tá rachinho de polícia. DMTU, Guarda Municipal, Federal. Tá foda. Eu só dei um malão, fui lá pra praça da cidade nova. Junto é nóis, junto é meu parceiro. Cadê a gostosa? Cadê a gostosa pra lavar danada? Bora ver, bora ver. Nós vamos lavar danada, não pode ver. Eu fico cabulado quando eu vou com minha mulher. Eu boto a camisinha, pode ser a camisinha que for. Eu boto a camisinha pra mulher que parece que tá dormindo. Aí eu vou transar sem, o pau fica duro. Aí eu dou no dia, o remédio fica bom. Eu não entendo. Meu pobre dorme quando eu boto a camisinha, cara. Bora, bora, bora! Vamos lá, família. Vem comigo. É, família. Tá filmando? Tá filmando, né? Vamos lá, família. Vamos lá, caralho. Vocês voltam amanhã, pô. Nem encosta pra nessa moto, pelo amor de Deus. Tem isso, a mulher me separar ele, se vocês encostarem, viu? Mande, mande, baixa, mande. Cadê a equipe que eu entreguei pra botar a grade aqui, galera? Pessoal da outra zona aí, divino aí.
pra cima, quando a manda vai pra baixo. Seu pedido vai pra cima, vai. Bunda pra baixo, vai. Bunda pra cima, vai. Bunda pra baixo, vai. Bunda pra cima. Esperar para te pegar o celular ali. Por ali. Ei, vai ficar aí? Vai ficar aí? Tá. Valeu, filho. Valeu, Paulinha. Obrigado, viu? Obrigado. Porra! Ela queria ela subir lá pra pegar ela. Briga ali, ó. Briga. Alô, filho. Caraca. Eita, cara. É porrada aqui, mano. Eita, caralho. Briga, moto no chão, caralho. É foda. Sai fora. É, família. Que é isso, hein, pai? Que tchutchuca, neném. Aê, danada, caralho. É isso, família. Fica com esse videozão aí, mano. É nóis, velho, tudo é pra vocês. Tá, beleza? Vamos que vamos, tamo junto, mano. Salve, salve, cambada.